Os recursos dessa operação de crédito destinam-se ao financiamento parcial do programa Aracaju Cidade do Futuro. O programa terá o valor total de 105 milhões de dólares, sendo 84 milhões de dólares financiados pelo NDB e 21 milhões de dólares como contrapartida do município de Aracaju. O programa proposto tem o objetivo geral de promover a melhoria no espaço urbano e nas condições socioambientais, com ações de saneamento e de mobilidade, impactando de forma positiva na saúde e na segurança da população, com vistas à sua inclusão social e ao desenvolvimento econômico e sustentável das áreas de intervenção. O programa tem os seguintes objetivos específicos. Letra A. Reduzir em 22% os pontos de alagamentos do município por meio de obras de drenagem. Letra B. Reduzir em 30% as áreas de inundação do município por meio de obras de drenagem. Letra C. Ampliar em 5% a extensão da rede de esgotamento sanitário urbano por meio de obras de saneamento integrado, mitigando os impactos causados pela falta de saneamento básico às populações mais carentes do município. E letra D, recuperar e pavimentar em torno de 40 quilômetros de vias do município elencados na proposta.